Betinha, Betinha. Mamã. Ntabo, o papi lembra matriculou na escola, me? Amiga fala nada, né? Boia, nho queba aquilo a discar-nos. Mas pera, que eu não vim que ele gogos. Pera. Nho queba. Nho queba. Na chamota no finge como o cobi. Papiaca. Ntabo, vou lembrar matricula Betinha na escola, me? Nta matricula com você? Eu sou matrícula com Zatoki na Bincaba. Boja bobo descarno, cabobo desprezado, coisa de escola de menino. A mim cassibi. Ambo cassibi. Cassibi. Bom, lá antes de não gogos, vou levar para a matrícula. Não toma camisa gos, não vai que ele te escola. Ele leva aí no bar matrícula. Narbat. E? Vem no bar. Mamá. Mamá. E? Estou com a matrícula. E? Me próprio diz que se você não lembra, não consegue levar uma matrícula ali. Hein? Mas que não tem problema, não dou dinheiro. Põe na morança assim, tudo, vizinhos, tudo com sim, parece uma hortência. Não é com sim. Vai diretamente na mão do professor. Falei, a sonha mamãe que manda nome de hortência. E não articulou tudo que tu consigo na morança. Que não tem problema, nem com preocupa. Mamãe, vai, gosto, bom. Bom dia. Bom dia. Sobrinho. Sim. Além de ser filho para ver matrícula. Ah, matrícula. Qual classe que nasceu? Trisma classe. Trisma classe? Ha! Eu nunca ouvi essa classe. Por isso? Sim. A minha estuda é a terceira classe. A terceira classe que o papai não falou trisma classe. E eles são? E mesmo? Que trisma classe? E mesmo são? E como é que o nome do meu filho? A meu nome é que está tomando na casa. E Nharbat. Aquele é o nome que é o meu pulo. Por isso? Sim. A minha nome é Betinha Soares da Gama. Betinha Soares da Gama? É. Sim. E, homem grande, como é que é o nome? Meu nome? É. Para fazer o quê? Para pôr na carta? É. Para área branco, para matar. Não, não, não. Não. Qual você põe o nome lá? Cana. É? Tá nome cana vai lá? Homem grande, que ele quer matar? É. Põe o nome desse mame, esse mame que pare. Como é que o nome do mame vai jurar? Nome de mame, Alasaka. Alasaka. Vamos ver na canta no filho dele. Sobrinho, quando eu ia apontar, a minha filho, que ano com paril, que ano com labra, que uma blanha, labra nang, mas labra nang, é coisa em tudo, labra. Labra um olho arroz, manga dele, contente para ver um olho arroz. Os assinhos que é com mangarane na baia da blanha. Contente em que a casa, mas um olho em a minha parias. Claro que um contente, já não. Homem grande, conta a idade do filho completo. É que não falou. Oi, cara, não falou labra, um ocha arroz. Que bem labra, um cocha. Não tem burro labra, um cocha mas. Burro mal labra. Que um cocha ainda arroz, tem anos em cocha arroz. Mas que legal, data completo. Conta a data. É minha filha, arra com parilha. Está na 500 anos já. 500 anos? Professor. Sim. A mim tem 13 anos. 13 anos? O papai não falou 500 anos? A mim fala. O que é que para Puntal? Puntal lá. O que é Puntal? Homem grande. O pai de muito difícil. Sempre que eu canto aqui tem. O pai, e com você canta ano que me tem? Não. E tem esse ano, não tem ano. Com Puntal? Puntal. Ah. Mas tá bom. O papai de dar licença. Não, não, não. Cabo cobra mal. Se bu cobra, um olha. Nharbat. Papá. Que é cobra não? Não, é que é cobra. A boca consigo, amigo, tu queba, na lala queba que mora. Faz brincadeira na chicote ali. Na chuta o galos. Como cobra ande? Tem qual senso? Bom. Bom dia. Bom dia. Por favor, me matrícula. Me matrícula? Qual classe que nasceu? Nasceu da terceira. Terceira classe? E como é que é o nome? Meu nome. Por favor, não esqueci. Ah! Ah, bom, esqueci o nome. Saindo na porta. Mamá. E? Oi? Mas eu estou na ricinha, foi sua mamá aí, uma rigena. Lembra entender meu nome? Cucucu. Quem é que eu consigo o nome? Um grande esquecendo. Jomo Kundok. Meu menino agora. Então eu estou na manhã, eu quero ver o quanto eu mantenho completo. Põe um minuto passando tão borgonha. Um contar de tudo como é que não é fácil.
e vir para ali vir apontar mais como esse nome. É um brutal menino sem cá com esse nome. Betinha, ali no Benja, que professor? Que real barulho muito mal. Que real barulho não é lepsing? É. Só que não cobram. Manho que é babo também é com garante, sim. O trabalho é ranger problema na metade de guinte. Ranger espírito de... Hein? E não cobram. E não cobram. Um tem arbatso. Que real barulho. Betinha, que é coba? Eu vi de... Papai, que nem que chegar e coba, papai, tu não cabe... A boca se vê? É que entendi na outra. Eu consigo não me mamar, ninha, não... Credi! Dizil tudo e casi vê. Cucucu, as culpas são tão borgonha, não queba. Que leca borgonha? Essa está lá para apontar esse nome. Ai! Professor. Sim. Benja. Ô, bem. Eu falo como é que é o nome? Jongo Kundok. Mpá? Jongo Kundok? A medida que na ba escola nunca tirou bem tipo nome. Jongo Kundok. Sabo. Betinha. Betinha. Mamá. Então a boca lembrou como não vai escola hoje. Mamá, eu sou ainda cacaba. Sou no cacaba. O grupo cansado corna. Lanta para lá para o estudo matar bicha para a escola. Geral. Que tudo de nada cora para matar a escola. Eu lembro como não vai escola. Eu devia estar com o sol ponta. Mamá, frio. Frio. Lanta lá para o estudo para casar com o corpo para a escola. O colega estudo vai a moção que fica linda. Não. Mamá, não vai. Yo, diante. Bom dia, camarada, professor. Bom dia, John Kundog. Como que vai vir? Tudo bem. Mamãe, como que vai vir, não vai? Yo. Bom dia, camarada, professor. Bom dia, menina, entra. E hoje é o primeiro dia de aulas. Nós vamos começar no leitura. Está preparado? O bato tem duas bogas, um para baixo e um para cima. Repete. O bato tem duas bocas, um para baixo e um para cima. Sim, fim de lição. Nós vamos... Quem tem dúvida? Professor. Sim. Quem tem dúvida? Onde junho o calo é que está cai? Sim. Isso depende de cada quem. Onde junho está cai na fevereiro ou cai na março. Se vai por isso que está tendo. Professor. Sim. A mim que tempo que não estraga aqui a escola. Todo ano não está fazendo festa de 1 de junho. Aqui é uma escola. Quando diz, diz ninguém para acusar. Entendeu? Sim. Se não há, não há. Bom. Acabaram as perguntas. Nós entraram no TPC. Professor, o que é TPC? Mano, Betinha, o que é que é TPC? Nunca sei. Tripa de professor cumprir. A professora não é tripa de professor cumprir. Vai falar. Não, fala tripa de pato cumprir. O TPC é uma lição que dá para surar na casa e para dar, se dar TPC, para lá fazer o... Põe os animais, que boa. Entender? Não. Não entender? Sim. Os animais que voam. Um animal que está voa. Sim. Bom, chegar ao fim das aulas. Vamos poder ir para casa. Professor, até logo. Até logo, alunos. Boa tarde. Mamã. Betinho, eu saí já. Mamã, eu quero que uma professora era um TPC. TPC de quê? Uma porovinha de um animal que está voa. A boda só não queba esse. O da não queba esse. E não completa o edrito. Não vou querer no badale. O papi, na me enfia. Papá, não por chorar um TPC, como por um de animal que está voa. A boca se me calca animais que está voa?
Não, casi, papá. Bate esse banco com o cara, Robinson, dali. Papá, ambinho. Pui. Lagarto tá voa. Papá, inscrevi. Pui, peixe tá voa. Papá, inscrevi. Escapa. Leva uma entrega. Boa tarde. Boa tarde. Mamá. E irá a Lubinja? Ale bianda lá comer. Não. Mamá. E? A dá não tem peça ali dentro. E? De quê? Uma coisa que tá boa. Ué? Tá a mim com essa coisa que tá boa. Coisa que tá boa, tio. Nunca por conta que tá boa. Assim que o professor fala. Ei, falei para o professor, minha mãe, como é que você está boa? Tive que apurar conto. Yo. Bom dia, camarada, professor. Bom dia, os alunos. Oh, o João Gondok. Como? Tá bom. Ah, bem. Trazer o tempo para ser ontem. Professor, minha mãe, como é que você está boa? Tio. E cá, Sibi? Carlei. Você trazer o tempo para ser? Sim. Aí me fazia, professor. Você fazer? É. Traz, cara. Professor, ali. Mas o que é isso? O lagarto voa. O peixe voa. Mas quem vai fazer o trabalho? Minha papi. O papi é prova que você faz o trabalho? É. Ah, bom, o papi é burro, mas burro. Burro ao quadrado e burro ao cubo. Vai falar lá, meu professor, que fala. Ele é burro ao quadrado, burro ao cubo. Vai. Papá. É? Mas, como é que eu vou fazer? Por isso, como é que eu tenho a pensar que eu vou fazer casta direito? Como a boa burro quadrado, burro cubo. Não vai lá, gosto. Não, olha aqui, professor. Gosto, não vai. Sobrinho. Sim. O que é que eu falo? Não, tio, por nada, pera. Gosto, não fuguei na cabeça. Tio, qual faz aquilo? Pessoal, não fuguei na cabeça, sobrinho. Judan, de favor, qual faz aquilo? Não fuguei na cabeça. Judan, tem a pensar, de favor. A minha fugiu. Cabo fácil, teu. Como colega, por ele sim. Teu, cabo fácil que lá. Os, não fácil agora. Teu não fugiu na cabeça. Teu porrão. Lagarto, ita voa ou ita voa? Ita voa. Peixe, ita voa ou ita voa? Ita voa, mas ita voa embaixo da água. E que agora? Hã? Uma fala como é que é? Teu porrão. Lagarto, ita voa ou ita voa? Teu, ita voa. Peixe, ita voa ou ita voa? Ita voa embaixo da água. É, por ele sim agora. Sem distinção, papéis, comandes, com irmãos.